Na realidade, eu acho que isso faz parte do trabalho da Galeria desde o início, né? 12 anos a gente está aí na estrada, está no 13º agora, e a ideia sempre foi essa, não só apresentar em Porto Alegre, na cidade que a gente vive, mas via vários outros locais, não só do Rio Grande do Sul, como do Brasil. Por exemplo, agora nós temos 14 cidades do interior de São Paulo. E essa ideia de levar o teatro a locais onde não tem uma sala de teatro, onde as pessoas não têm o costume de ver teatro, é um dos principais objetivos da Oigalete. Você acha que o trabalho de vocês foi reconhecido? Olha, na realidade é assim, ó, acredito eu que sim. Hoje a Oigalete é reconhecida, ironicamente, é mais reconhecida fora do estado do Rio Grande do Sul. Mesmo falando de pontos e lendas do Rio Grande do Sul. Por exemplo, um exemplo que a gente tem hoje, a gente é contratado mais pelo CERC de São Paulo do que pelo CERC do Rio Grande do Sul. E a gente viaja mais para fora do estado do que dentro do estado. Tá, obrigado. Qual a importância do teatro patrocinar um grupo de teatro e trazer até uma comunidade? Bem, na verdade, a administração municipal tem investido muito na área da educação, da cultura, e nós estabelecemos aí uma parceria, portanto, com o SESC, possibilitando as comunidades de receber eventos como esse. É importante porque é a oportunidade que as pessoas têm de lidar com a nossa cultura, né, a exemplo do que aconteceu aqui. Eu acho importante, porque além de um entretenimento para a comunidade, né, é uma demonstração de cultura. Então é importante tanto para crianças, jovens, adultos, é sempre uma forma de trazer, né, a cultura, de trazer entretenimento para a nossa comunidade. Caraca, do lado da virgem! Meu Deus do céu, tem a virgem, não, senhora! Me perdoa, nossa senhora, olha o guri! O guri está banado! Ele teve um tropeção assim, olha, e se encolhe, patrão!